Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Ponto de Gamer. Bom, galera, dessa vez que eu vou fazer aqui um mapa de Skywars, beleza? Esse mapa de Skywars aqui ele vai ser um pouco diferente, porque a gente vai ter, no caso, três mapas de Skywars em um mapa. Acho que vocês me entenderam, beleza? E esses mapas são relativamente grandes aqui, dá pra você jogar com seus amigos aqui. E tá bem legal, galera, beleza? Pra você que tá pensando assim, ah, vou ter que dar um trabalho pra ir pras ilhas, não. É fácil, você vai ter aquele lobby ali que você vai nascer. Que eu já vou ali, ali tá os créditos do criador, a gente vai ter que deixar os créditos, né? Porque ele foi que portou, provavelmente. O cara que portou foi o Axel MCP Mapmaker. E mas, tá bom, o link do canal deve estar na descrição, beleza? O Twitter dele também. É, eu vou deixar o link lá do MCP Universe, tá bom? Eu só vou encurtar ele. Não é pra ele fazer nenhum negócio não, tá bom? Mas no caso, você vai nascer aqui, beleza? E aqui vão ter os minecarts. É só você pegar, você ir... Você, cadê? É, tá fora do minecart. Legal, mano. Aí vai lá e dá um file desse. Mas pera aí, galera. Vamos sair daqui. Opa. Pronto, saímos. Eu tava tentando fazer outra coisa, beleza? Mas aí você vai aqui, você vai pra aquela ilha central ali, beleza? E ali a gente... É só você pegar o minecart e você vai pros outros... vamos dizer que lobby dos Skywars, assim. E tá bem bacana mesmo, beleza? É que eu tô com essas shaders aí que eu não vou saber do que é, mas daqui provavelmente é do gelo. Ali a gente tem o de areia ali, que tem bastante TNT, então deve ser bem legal pra jogar, beleza? E tem esse daqui que acho que é o mais simplesinho de todos. Mas o link do mapa tá pra você na descrição aí, beleza? E se você gostou do vídeo, deixa o seu like, inscreve no canal, compartilha os inscritos. Muito obrigado pela posição do canal, vocês são férias. Uma 14k a gente consegue. E é isso, joga em Skywars aí porque é legal, beleza? Então é isso, falou!